Fala, torcida gloriosa! Tudo bem com vocês, galera? Amanhã tem Operário Botafogo. Vamos falar só um pouquinho do time do Operário, que está desfalcado e está bastante mudado desde aquela primeira rodada que eles vieram aqui em São Januário e ganharam do Vasco da Gama. O time está bem mudado. O time, na minha opinião, caiu muito a qualidade. E, na minha opinião, dois pilares do time do Enerson Moreira. Dois jogadores que vieram para cá, não estavam jogando bem, e o Enerson Moreira conseguiu resgatar um bom futebol, que é o caso do Barreto e é o caso do Diego Gonçalves. Beleza, galera? Primeiramente, vamos falar um pouquinho do Operário, galera. O Operário é o seguinte: de Leandrinho a Ricardo Bueno, o Operário acumula baixas e mantém apenas três titulares da estreia. Vamos lá. Anderson, amanhã então o Operário vai jogar com apenas três titulares contra o Botafogo? Não, a notícia não é essa. A notícia é que desde aquele primeiro jogo da estreia no Campeonato Brasileiro da Série B, apenas três que foram titulares daquele jogo do Operário irão jogar contra o Botafogo. Mas sim, o time está bastante desfalcado. Por quê? Na minha opinião, os três melhores jogadores daquele time não irão jogar contra o Botafogo, que é o caso do Leandrinho, ex-Botafogo, Thomas Bastos, ex-Botafogo, e do Ricardo Bueno, que é um baita centroavante, tá? Eu acho que esse foi um trio que deu muito trabalho ao Vasco e estava incomodando na Série B. Os três não jogam, certo? Então, ó, Matheus Costa, que é o técnico, tem procurado, tem, desculpa, tem trocado pneu com o carro andando no Operário. Eu já ouvi essa frase aí em outro time. Mas não deu muito certo, não, né? Em meio a saídas, chegadas, lesões e suspensões, o técnico tenta encaixar as peças e reorganizar o seu time. A reformulação é tão grande que o Fantasma deve encarar o Botafogo com apenas três titulares que jogaram na estreia da Série B. Na vitória sobre o Vasco, o time do Operário era Simão, Alex Silva, Renier, Rodolfo Filemon e Djalma Silva. Rafael Chorão, Thomas Bastos, Leandrinho, Jean Carlo, Ricardo Bueno e Felipe Garcia. Esse foi o time que começou o campeonato. Só o goleiro Simão, os zagueiros René e Rodolfo Filemon devem ser titulares contra o Botafogo amanhã, galera. Thomas Bastos e Leandrinho com lesões no joelho não jogam mais nessa temporada. Olha só, hein? Complicado. E Leandrinho é assim, né? Ricardo Bueno, ele rescindiu o contrato com o time lá e acertou com o Juventude para a Série A. É uma perda muito grande para o time do Operário. O Rafael Chorão está suspenso. O Alex Silva, o Djalma Silva, Jean Carlo e Felipe Garcia estão em recuperação de lesões. Desses, apenas o lateral esquerdo, o Djalma Silva, em fase final de recuperação, pode aparecer no time. Sendo assim, o time deve ser Simão, Lucas Mendes, Renier, Rodolfo Filemon e Fabiano, ou então o Djalma Silva, se voltar. Leandro Vilela, Marcelo Santos e Cleiton. E Thomas, que não é o Bastos, Paulo Sérgio, que é aquele ex-Flamengo, né? E o atacante Rodrigo Pimpão, que deve ser a referência do time. Certo? Então, galera, o Botafogo também vai desfalcado, né? Da sua principal peça, o Xai. Porém, o Botafogo, ele tem que jogar bem. Ele tem que ganhar esse jogo, tem que aproveitar que o time do Operário tá bem desfalcado, né? Então o Botafogo tem sim totais condições de vir com uma vitória. E é o que a gente espera amanhã. Correto, galera? Agora, pessoal, dois jogadores têm tido uma evolução muito boa com o Enerson Moreira, né? O Barreto e o Diego Gonçalves. O Barreto era aquele jogador que ninguém, nenhum torcedor, pensava que seria titular do time. Todo mundo falava Oyama e Pedro Castro. Mas o Barreto entrou com o Enerson Moreira, com um time mais compactado, um time que parece mais entrosado. O Barreto começa a mostrar sua importância. Ele é um dos líderes de desarmes e ele melhorou muito o seu passe. Você vê que o Barreto antigamente errava muito passe, agora não. Por que, Anderson, time compactado, tem menos erro de passe, galera? Então o Barreto começa a mostrar a sua importância e eu acho que hoje o Oyama ele está buscando a vaga do Pedro Castro, não é do Barreto. Eu não tiraria o Barreto ali. E parar para pensar, o time do Enerson Moreira com o Barreto não tomou gol no campeonato. Por que eu falo Barreto? Porque o Barreto é o primeiro volante, ele dá uma consistência ali. E é difícil o Botafogo tomar chute de fora, é só vocês repararem. Então, a crescente do Barreto é muito bom para esse time. Eu acho que o Barreto hoje é titular absoluto do Botafogo.
E o Diego Gonçalves, um dos reforços do Botafogo para a temporada, foi o atacante Diego Gonçalves, ex-Mirassol. O jogador foi oficializado no dia 11 de junho e desde então já disputou 14 partidas com o Botafogo. Né? Os primeiros jogos, contudo, foram inconsistentes e levantaram dúvidas para a torcida. Todo mundo, né? Quando ele chegou bem credenciado, mas começou mal, atabalhoado, sem confiança, né? E levantaram dúvidas da torcida. Por outro lado, agora o camisa 11 já mostra que começou a se firmar no ataque de General Severiano. Até aqui o atacante fez 3 gols com a camisa, porém 2 com o Anderson Moreira em 4 jogos e tem uma assistência também, né? Ele é um jogador que ele tem um contra um muito bom, o que falta é confiança e ele está adquirindo essa confiança. Você vê que quando ele pega a bola e ele vai para cima, ele passa e ele consegue fazer boas jogadas. Só que o Rafael Navarro ainda não está aproveitando essas oportunidades. Chutou uma bola na trave no último jogo, mas tem que aproveitar. Hoje nós temos um jogador que quebra linhas, então isso é muito importante. Ainda não achamos esse jogador do lado direito, que seria o Ronald, né? Que o Marco Antônio não faz isso. E o Varley também não quebra linhas, mas o Varley está tendo um passe bem qualificado, tanto que é um dos líderes de assistência do Botafogo no campeonato. Mas olha só, galera, ainda vale destacar os números do Diego Gonçalves, tem um papel importantíssimo na defesa. Segundo o site Footstats, o atacante já tem 13 desarmes pelo Botafogo na Série B. Essa é a 5ª melhor marca do time na competição. Isso mostra que os extremos, os jogadores de lado do ataque, estão voltando para marcar. Coisa que não estava acontecendo com o Chamusca. Então isso é a compactação do time. Então mostra que o Diego Gonçalves ele apenas não tem sua importância ofensiva e se defensiva também. Até por isso, é só vocês verem, reparem só, o Chay e o Rafael Navarro, eles ficam numa linha de 2 ali, e depois tem 2 linhas de 4. Nessas linhas de 4, fica o Marco Antônio do lado direito e o Diego Gonçalves do lado esquerdo. Alguém aqui lembra do jogo, acho que foi contra o Vasco, o Marco Antônio dando carrinho lá na defesa e tirando bola? Isso mostra que o time está com comprometimento, o time comprou a briga com o Anderson Moreira. Então, o Diego Gonçalves mostra sua importância, isso é muito bom, né? E tem o Enio no banco, que às vezes pode substituir o Diego Gonçalves, faltando 15, 20 minutos, porque o Diego Gonçalves ele costuma jogar cerca de 75 minutos por jogo. Beleza? Ele se entrega durante 75 minutos por jogo. Então, galera, semana de boas notícias, notícias positivas, vamos manter essa pegada até amanhã e vamos conseguir a 5ª vitória, se Deus quiser. Beleza, galera? Pessoal, o que vocês acham? Vocês acham que o Diego Gonçalves e o Barreto têm sim sua importância no time do Anderson Moreira? Beleza, meus amigos? Um grande abraço e fiquem com Deus, tá? Saudações alvinegras e ó, fui!